animais. E as autoridades cresçam como se bondam. Não, cuidado com o meu jornal. Porquê que eu me hei de preocupar com os problemas do mundo se o mundo não se importa com os meus? Ele tem razão. Parece que devo dar os parabéns. Ora, muito obrigado, Sr. Barco. Deve é, deve é. Sim, senhor. Quer dar uma notícia? Como amigos. Sim, senhor guarda. Olha, essa notícia faz sim. Você é um homem honesto e decente, mesmo sendo judeu. Ora, muito obrigado, Sr. Guarda. Não é todos os dias que um homem recebe um elogio desses? E a notícia? Nós recebemos ordens. Brevemente, essa cidade irá ter uma demonstração não oficial. Um massacre? Aqui? Não! Só uma pequena demonstração não oficial. Mas pequena como? Ah, não, José. Só mostrar. Caso o inspetor apareça, ele verá cumprir o nosso dever. Pessoalmente, não sei que há tantas avessas das pessoas. Parecia melhor contar. Muito obrigado, Sr. Guarda. O Sr. Guarda, se me permite dizê-lo, é uma pena que não seja judeu. É que se gaste, você está sempre a brincar. Parabéns novamente com o seu filho. Muito obrigado, Sr. Guarda. Ah, e quanto a outro assunto, não será tão mau. Não me preocupe. É claro que não. Está morta. Percebo. Mesmo assim, afeta todos vocês. Todos vocês têm que sair. Mas este sempre foi a nossa terra. Sempre foi o nosso lar. Porque devemos sair. Porque há problemas no mundo. Agitadores. Mas como nós? Só vocês. O povo deve deixar todos os vilarejos. O deslito ficará vazio. Mas eu, a morte tem que cumprir. Vocês têm que vender as vossas casas e saírem 3 dias. 3 dias? Impossível! E as crianças? Você que nos conhece desde sempre, escuta essa ordem. Não tem nada a ver com isso, não entende? Eu não quero que me acuse. Eu entendo, é muito bem. E se tu recusares a sair? Sairá à força. Nós nos defenderemos. Ficaremos em nossa casa. Não sairemos. Guardaremos a nossa terra. Lutaremos! Uma da nossa milícia. Eu não. Eu é que tenho um conselho para si. Saia da minha propriedade. Esta casa ainda é minha. Saia! Vocês têm 3 dias. Saia! Depois de uma vida inteira, vem um pedaço de papel e adeus. Vamos juntar-nos com o pessoal de Zolotinde.